série alternada. Senhor, nós merecemos, Senhor, esse título. Os trancos se passaram, meu Pai. Obrigado, Senhor. Coloca junto com esse grupo até o fim da minha vida, Senhor. Esse grupo é maravilhoso, Senhor. Obrigado, Senhor. Deus é fiel. Deus é fiel. Com muita determinação, sai de campo com o título, com a emoção da conquista. E parabéns para todos que juntos vieram aqui para torcer, parabenizar o torcedor, parabenizar a imprensa, todos aqueles que deram colaboração a esse grupo.